Salve, salve, rapaziada! Chegou a hora da gente começar o save no My NBA Heroes. Eu sei que era uma coisa que vocês já queriam há um tempinho. Então chegou a hora. Opa! Eu vou começar dessa vez na época do Jordan e do Shaq. Mas eu pretendo fazer um save específico com cada uma das outras eras, né? Seja a era moderna, seja a era do Kobe, que vai ter o LeBron calouro, seja a era do Magic Bird, que vai ter o Jordan calouro, beleza? Dessa vez, começaremos em 1991. O próximo draft é o do Shaquille O'Neal, beleza? Então, vamos decidir qual time iremos assumir pra gente tentar pegar o Shaquille O'Neal ou não, né? Ou deixar ele pra outro time e a gente tentar reformular o nosso elenco de outra maneira. Cara, vamos fazer esse primeiro com o Charlotte Hornets, velho. Posso, é o meu time do coração. O Hornets nunca ganhou um título, velho. Olha o time. Larry Johnson, calouro. Kendall Gill. Del Curry. Maxi Bugs. Cara, só falta o pivô, velho. Só falta o Shaquille O'Neal, cara. Então vamos fazer esse save com o Charlotte Hornets. Aqui estão algumas indicações do save. A D-League começa em 2001. Comentários especiais da época. O Raptors e o Grizzlies entram na Liga em 95. Tem algumas regras ali embaixo também pra gente ficar de olho depois. O próximo draft é o dele. Shaquille O'Neal, tá? Shaquille O'Neal, Alonzo Mourning, LaPhonso Ellis, Dillon Elliott, Christian Leitner, Jim Jackson, Walt Williams, RJ Anthony e Tom Gogliotta. O Larry Johnson, por exemplo, ó, 6'6 de altura, 250 libras. Obviamente que o Zion era mais pesado, né? Mas eu quero mostrar pra vocês aqui em questão de atributos, ó, hot zone dele só inside, embora tá ali com duas linhas de três, mas contrato renovado pra muito tempo, então tem 6 anos de contrato com a gente. É o nosso franchise player no momento. 68 de 3 pontos, mas ele tem 80 de post rook, 80 de post fade. Cadê Driven Dunk? Driven Dunk, 80. Só? 85 de stand. Cara, é pouco. Eu achei que ele tinha mais, velho. Será que esse time é forte demais pra tankar? Qual o maior salário da época? Quem que era o cara mais bem pago? Michael Jordan ganhava 2,5. Teve uma renovação para 3,25. O Carmelo ganhava 2,5. O David Robson ganhava 2,5. Tá, então os caras que eram mais bem pagos na época ganhavam entre 2 e 3 milhões. Vamos ver do nosso time. Salários. O Larry Johnson tem o maior salário. Depois vem o Mike Gminski. Aí tem o Keldon Gill. Tem o J.R. Reed. Tem o Johnny Newman. E acho que vai ter que rolar alguma troca aqui, hein, velho. Vamos trocar, então, o Kenny Gattinson pelo Chris Corciani, porque ele é jovem, né? Ele é um PG jovem, tá novinho. A gente usa ele de reserva aqui do time, ó. Quem será que começou liderando o time na temporada? Em pontos, Kendall Gill, 21 pontos por jogo. Larry Johnson, 19. Del Curry, 14. Nos rebotes, Larry Johnson tem 11. Nas assistências, Bugs tem 7,8. Nos steals, tá bem dividido. Nos tocos, o Gminski tem 1,2. O nosso time tá tão mal quanto ele precisa estar? Não, tá 2-3. Ganhou 2, perdeu 3. Jogadores do mês, Michael Jordan e Clyde Drexler, nas suas respectivas conferências. O Chicago tá em segundo, Boston em primeiro. O Chicago Bulls tinha Paxton, Michael Jordan, Scottie Pippen, Horace Grant, Bill Cartwright, B.J. Armstrong vindo do banco. O Phoenix Suns está liderando com Kevin Johnson, Hornacek, Margi, o Tom Chambers e o Mark West. A gente tem o Utah Jazz com o John Stockton, Jeff Malone, Blue Edwards, Karl Malone, Mike Brown. O Portland Trail Blazers do Drexler. Cara, é praticamente só o Drexler carregando esse time aqui, ó. Nilma, vamos encontrar um destino para você, meu parceiro. 28 anos, 4 anos de contrato. O Rockets está mandando uma primeira escolha e o Buck Johnson. Mas enfim, a gente vai pegar essa primeira pick de 96 do Houston pelo Newman. Oferta pelo Grant, uma primeira escolha. Opa, negociate. Eles querem o nosso PG. Estão mandando uma primeira escolha com proteção de loteria e o Low Plum. Aqui eu aceito. Oferta de troca pelo nosso pivô. Negociate. Estão mandando uma escolha de segundo round e o Shed Gilmore. Eu vou aceitar, velho.
Aí, cara, a mídia não vai entender nada, né? Por que que você está fazendo essas negociações malucas, praticamente se desfazendo do time? E a minha resposta é uma só, velho. Eu estou de olho na próxima temporada. Essa aqui é muito surreal. Escolha do Detroit Pistons de top 5, protegido para um top 5 pelo Buck Johnson. Cara, mas se eles vieram atrás, eu aceito. Uma temporada mágica do Hornets. Uma temporada mágica, porque eu tava demitindo jogadores e o time foi melhorando. Clyde Drexler, MVP. 27 pontos, 7 rebotes, 7 assistências, um steal e um toco. Calouro do ano, Larry Johnson, o novo Zion. 19 pontos, 11 rebotes, 4 assistências, sexto homem. Detlef Schrempf, 20 pontos. Jogador de defesa, David Robinson. MIP, Doug West. Treinador do ano foi o do Hornets, porque o que o cara conseguiu fazer com o Hornets tem que entrar pra história, velho. Nós iremos enfrentar o New York Knicks. Muggsy Bogues contra Mark Jackson. Gerald Wilkins contra Kendall Gill. Xavier McDaniel contra Del Curry. Charles Oakley contra Larry Johnson. Patrick Ewing contra Mark Farrell. Vamos lá, velho. Será que a gente consegue segurar Patrick Ewing no garrafão? E a resposta é uma só, velho. A resposta é sim. O Hornets vence o Knicks 122-89. Kendall Gill, 34 pontos. Champman, 18. Del Curry, 13. Muggsy Bogues, 12. Larry Johnson, 12. Patrick Ewing, 21 pontos, 22 rebotes. Xavier McDaniel, 19 pontos, 14 do Wilkins. É outro Wilkins, é o Gerald. Primeiro jogo foi nosso, vamos pro jogo 2. Hora do segundo jogo, lembrando que esse jogo tá sendo em Charlotte. A gente tem um mando de quadra. E aí? Jogo mais pegado, mas com 10 pontos de vantagem pro Hornets. Hornets na frente. 121-105, velho. Larry Johnson, 29 pontos. Kendall Gill, 26. Del Curry, 20. 13 do Corsiani. 11-11 do Muggsy Bogues. O Gerald Wilkins, 25. Patrick Ewing, 22 pontos, 10 rebotes. O Hornets está liderando a série por 2-0. Mas ainda não acabou, velho. Ainda não acabou. Del Curry lesionou, hein? Del Curry está semi-lesionado. Em Nova York a história vai ser outra. Negativo, velho. O Hornets despacha o Knicks 3-0. Kendall Gill, 32 pontos. Larry Johnson, 26, 14. 25 pro Del Curry. Cara, eu não precisei nem jogar. E o Hornets fez uma bagunça. E agora? Boston Celtics e Charlotte Hornets. Muggsy Bogues, Kendall Gill, Del Curry, Larry Johnson, Mark Farrell contra Dee Brown, Reggie Lewis, Rick Fox, Larry Bird e Robert Parrish. O Chicago Bulls perdeu para o Atlanta Hawks 3-2. Primeiro jogo em Boston. Meu Deus, velho, o Hornets está amassando. 108-86, cara. Johnson, 31 pontos, 11 rebotes, 24 pontos do Kendall Gill, 22 do Del Curry. Jogo 2. O Del Curry lesionado, velho. Mas o Hornets está lutando bravamente. Será que vai dar jogo aqui? Senhoras e senhores, estamos no Garden. O Muggsy Bogues não consegue defender aqui, time. Tem que ter ajuda! Marcação individual. Pega. De novo, gruda. Segura. Boa. Aqui eu preciso de ajuda. Que isso, cara? Saiu Chapman. É agora. Pra três. Fica nele, Bugs.
Fica nele, fica nele. Esses caras não erram mid, velho. Cara, a bola é no Larry Johnson. Vem, Johnson. É tua. Isso. Larry Johnson! Coloca o Larry Bird no post! Tem screen. Passe picado. Não, não foi picado, era pra ser. Larry Johnson. Sai do fade. Uau! Brown. Meu Deus, ali não, ali não. Ficou no mismatch. É aí, Johnson. Boa, Larry Johnson! Faz o L, ó. Faz o L. Tem que ser nosso esse rebote, time. Caiu direto. Maxi Bugs. Tem screen. Reed. Del Curry. Cara, um screen pro Del Curry. Vai, ele vai fazer história. Putz, pior que ele tá lesionado. Tem que ser no Big. Girando. No Pocherook. Timeout Boston. Um ponto de diferença. Del Curry tá lesionado, velho. Parece que tá caindo o beat rate. Larry Bird. Ele erra! Larry Bird erra a finalização. Del Curry na linha de lance livre. Ele acerta. Converte. 90-88. Larry Bird errou a bola do jogo para o Celtics. 91-88. É agora. Para 3, Brown não cai. O Charlotte Hornets vence o Boston no TJ Garden. Larry Bird, 23 pontos. Lewis, 16. Larry Johnson, 24. Jill, 23. Champman, 17. Del Curry, 12. Mesmo lesionado, hein, velho? Vamos simular mais um teco. Tem mais um jogo. Vai dar jogo, velho. Vai dar briga de novo. Opa, ai, errei muito. Boa, Larry Bird, o monstro. Larry Bird, o monstro. Larry Bird, não, Larry Johnson. Larry Johnson, ele pega o rebote e faz os 2 pontos. Girou, chega no Brown. Opa, nossa, quase interceptado. Parrish. Nossa, que post, velho. Espero o time se movimentar. Jill, cat and shoot no mid, não cai. Larry Johnson! Faça agora aqui, ó. Larry Johnson no putback, 98-92. Errou. Pega. Faltando essa troca na hora que ele vai pro rebote. São 4 pontos. Cara, agora pra olhar pro cronômetro do jogo, tem que olhar lá em cima da tabela. Ó o Jill. Cat and shoot. Nossa, o jump dele é muito rápido, cara. O Johnson tá cutucando ali na saída de bola. Bugs no Brown. Bird bloqueado! Bird com rebote, passou a bola. 2 pontos e a falta. 2 pontos e a falta. Robert Parrish, ele erra o lance livre, pega o rebote. Robert Parrish pro empate. Calma. Ia ser meio lento o movimento dele. Volta lá atrás, Maxi Bugs. Tenta a finta, o drible. E consegue a bandeja. Foi pra cima, olha. Ai, velho, gênio. Chegou no Lewis. Lewis marcado. Vai ser nele. O homem que tem a bola de 3. Não, vai ser ali embaixo.
no Big. Boa! Boa, Farrell! Larry Johnson, pra ir lá dentro. Não, Johnson. Era o spin com layup, cara. É o spin com layup. Ele foi pra um fade. Opa! Pirulito, vai lá dentro, Larry Johnson. Falta, falta do Pérez. Falta do Pérez. Ramosso, salve, seja bem-vindo, cara. .105-100. O Hornets lidera por 5 pontos. E todo o plano de draftar Shaquille O'Neal parece que será desnecessário, velho. Parece que não precisaremos de Shaquille O'Neal. Lewis, passe de bola, vai pro Brown. Ele passa por trás dos screens. Brown, contestado. Não cai, não cai, não cai, não cai! O Hornets vai caminhando para a terceira vitória em cima do Boston. Inexplicável, inesperado, psicodélico. Fox, passe no perímetro. Larry Bird, muito contestado, não cai. Putback do Kevin McHale. Dá no Champman, esse cara deve ter um bom lance livre. Larry Bird. Ele ia se aproximar, voltou pro perímetro, contestado, Larry Bird não cai. O Celtics, enfim, está se rendendo. 109-102. 3-0 na série, ó. É ele, velho, Larry Johnson. E aí, replays, grandes momentos dessa partida, ó. Toco no Larry Bird, bandeja do Maxi Bugs, toco no Lewis. Faça o L, velho. Larry Johnson, 24 pontos, 15 rebotes, 23 do Champman. Bugs, 16 com 8 assistências, Farrell, 14. Pérez, 21-10. Larry Bird, 20, 15 do Kevin McHale. Vamos para o quarto e talvez último jogo, hein, velho. Pode ser o quarto e último jogo se o Celtics não aprontar nada. E eu acho que é isso, velho. O Hornets varre o Boston Celtics. Larry Johnson, 32 pontos. Kendall Gill, 25. Del Curry, 25. Lewis, 26. Larry Bird, 21. O Hornets está nas finais de conferência contra o Cleveland Cavaliers. Mark Price, Craig Elo, Winston Bennett, Larry Nance Pie, Brad Daugherty.